Estamos aqui com a repórter da Globo, da TV Globo, e ela veio aqui cobrir o Carnaval de São João del Rei. E nós gostaríamos de saber qual o interesse da Globo pelo nosso Carnaval e qual a opinião pessoal dela sobre este evento. Bom, o interesse da Globo é cobrir um dos melhores carnavais que tem aqui em Minas, porque Minas não tem muita tradição de carnaval. Mas São João del Rei é famoso por causa dos blocos, por causa das escolas de samba que estão muito bonitas. Então por isso que a gente vem todo ano, não só no carnaval, mas nos eventos que tem em São João, que é uma cidade muito bonita, cheia de atrativos, que a gente se aconselha para o turista. Minha opinião pessoal, vou ficar aqui 6 dias, eu estou achando muito legal, muito bem feito, as escolas se empenham. Parece, estou achando muito bonito mesmo. Estou adorando os blocos. E nem parece que a gente está trabalhando. Parece que eu estou aqui mais de férias do que trabalhando. Estou me divertindo e trabalhando ao mesmo tempo. E espero estar podendo ajudar a São João a divulgando um pouco dessas belezas da cidade, que é um dos melhores carnavais de Minas, realmente. Thank you.
TV, comunicação, audiovisual. A sua produtora de vídeo.
tivemos, infelizmente, muitas dificuldades para realizar esse carnaval, dada a proximidade da posse do prefeito Carlos Braga com a realização do carnaval, que foi logo no início do mês de fevereiro. Não obstante a isso, contamos com o apoio da ESBRA, da Só Eventos e de todos os segmentos da sociedade, conseguimos realizar um bom carnaval. E, evidentemente, que no próximo ano, a administração Carlos Braga deverá, com muita tranquilidade, trazer para São João del Rei um carnaval muito mais alegre, com muito mais realização. Aproveito a oportunidade para agradecer o pessoal da imprensa, que nos deu uma cobertura fantástica, e esperamos que possamos contar com esse apoio para o próximo carnaval, que, sem dúvida nenhuma, será muito melhor. Muito obrigado. JPV Comunicação Audiovisual, a sua produtora de vídeo.
vira, vira, com essa festa pra durar. Virosa, vira, vira, com essa festa pra durar. Com o Átila, apresentador do curto-circuito da Vídeo Revista, e ele vai dizer para nós o que ele está achando do Carnaval 97, em São João del Rei, e o que ele anda aprontando por aí, né? Bom, o Carnaval, em vista dos outros anos, tá legal, sabe? Tá descontraído, muita gente e tal. E eu tô desfilando em duas escolas, desfilei nos Metralhas, na bateria, e no União com o meu grupo de capoeira, Ginga Mineira. Aliás, vocês viram até na fita número 19 da Vídeo Revista, mas o Carnaval tá legal, tá indo. Diz pra gente o que o pessoal pode encontrar na Vídeo Revista do Carnaval 97. Bom, a Vídeo Revista, o Curto Circuito, vai apresentar um programa super legal, vocês vão ver, sobre como a matéria é sobre todas as escolas. E alguns blocos, aí falar nisso, vem cá, Roberto. O Roberto é presidente da Bicharada do Bloco das Mulheres. E ele vai dar uma forcinha, vocês vão ver, vai ficar super legal. Então diga aí pra gente, Roberto, como é que aconteceu os domésticos esse ano e o que você achou de legal ou não? Conta aí pra... Esse ano foi muito bom e ano que vem será melhor ainda. Então espero que nós vamos organizar muito mais ano que vem. Ele é o rei da Bicharada dos Domésticos. Falou então, gente. Aqui, então... ó, e eu queria agradecer a banda aqui, porque eu tô de bobeira, tô aproveitando, ela tá trabalhando aqui pra mim, reportando. Tô trabalhando pra ele se divertir, tchau! Revista JPV, a imagem que fica. Thank you.
JPV Comunicação Audiovisual, a sua produtora de vídeo. Estamos aqui com o Rei Momo, Roberto, e a Claudineia, que é a rainha do carnaval esse ano de São João del Rei. E, Roberto, nós gostaríamos de saber qual o significado de ser Rei Momo para você e há quantos anos que você já é Rei Momo aqui em São João del Rei. Você olha para lá e diz. O significado é a alegria, de dar alegria do carnaval, que o Rei Momo é a alegria do carnaval. Há 7 anos que eu estou aqui como Rei Momo nessa avenida. 7 anos? É. E você gosta muito, né? Gosto. Gosto. A gente vê que você curte bastante, né? E Claudineia, como foi? Você é rainha através daquele concurso, né? É. Que tem todo ano. E como é que foi isso pra você? Era uma coisa que você sonhava muito? É, eu sempre quis ganhar assim de rainha. Sempre quis ganhar de rainha. Uma experiência nova, né? Ver como que é. Adorei. Você está gostando muito? Ai, estou adorando. E é bem cansativo ficar de cima para baixo, de cima para baixo? É, cansativo mesmo. Mas valeu. Vale, vale a pena. Então tá, muito obrigada. É.
Vídeo Revista JPV, a imagem oficial do Carnaval. Magalhães, que já foi Miss São João del Rei e já foi também madrinha de bateria, já foi rainha do carnaval de São João del Rei, e ela vai dizer para nós o que ela está achando deste carnaval, deste ano, em relação aos outros, dos outros anos. Eu gostaria de dizer para vocês a respeito da diferença do carnaval do meu tempo com o carnaval de hoje. A Secretaria de Cultura, como sempre, tem se esmerado para fazer o melhor possível. Mas a gente sente que a alegria está demorando um pouco mais a chegar. Os foliões demoram mais para pegar aquele pique, mas a alegria chega. Com a bateria, a alegria chega. E a grande marca, e muito interessante numa cidade como São João del Rei, é justamente que os nossos filhos hoje é que estão fazendo o carnaval. Os filhos dos grandes foliões do passado é que estão tomando conta do carnaval. Boa noite. Obrigada.